E aí, amigos, aqui quem fala é o Godenote, trazendo mais vídeo pra vocês. E hoje, meus amigos, mais um episódio de Roblox aqui no Godenote TV. E hoje estou aqui em Risky Hall, um jogo chamado Transporte Perigoso. Essa é a tradução em português. Estamos aqui neste jogo que você precisa criar um veículo, levar a carga até um ponto seguro e ganhar dinheiro. E tem obstáculos e você precisa desenvolver o seu próprio automóvel. Nós temos aqui alguns inscritos, o Ryan, o Vitor e também tem o Nathan lá na outra ponta. Eles estão aqui fazendo os seus carros. Você usa a criatividade e as mecânicas do jogo, beleza? Então vamos lá, temos aqui a loja e temos uma limitação de dinheiro, eu tenho 1000. Eles que já estão ricos, eles têm mais oportunidade porque eles já estão aí há muito tempo jogando e farmando. Então eu tenho um limite de 1000 de crédito. Eu tenho que fazer as compras aqui que dê certinho o dinheiro para eu não ter problema. Então, primeiramente, eu preciso de roda. Roda é o básico. Nós temos aqui os cargos, que é o que? As entregas. Temos aqui o transporte que precisa ser feito. Claro que cada um tem o seu peso, né? É mais pesado, o outro é mais leve, né? E aí esse daqui dá para vender. Então, o que, que eles me deram de dica? Eu fazer um carro com esse cargo. Então, o que, que a gente pode fazer? Ó? Eu vou usar aqui essa parte como base. Vou dar uma esticadinha, mas eu acho que vai ficar muita coisa. Eu vou fazer um carro menor, tá, galera? De teste, porque aqui você tem que ir testando. Se você tem amigos assim que aparecem e dão dica, maravilhoso. Se não, você tem que ir testando, né? Aqui eu vou colocar a suspensão. Cada suspensão dessa daqui custa 100. Então não é barato. Primeiro eu vou fazer o teste com a suspensão. Se ficar muito caro, depois eu vou tentar sem suspensão. Agora aqui vem as rodas. E aí agora eu vou deletar essas partes aqui, mas antes disso eu vou colocar aqui a parte de cima, né, do meu cargo aqui. Que é o meu transporte e vai ser de cargo. Que aí a gente vai fazer a entrega disso daqui e já tá aproveitando para usar como a base no nosso carro. Então o nosso carro, o assoalho dele é basicamente a entrega. E aí agora a gente precisa de um motor. Precisamos de motor e precisamos de combustível. Eu tenho 400. Eu posso comprar um motor ou dois, me sobra 100, e aí eu posso comprar alguns tanques de gasolina. Só que daí, se eu fizer isso, como que eu vou comprar o banco? Eu preciso de um banco, então eu vou deletar aqui um tanque de gasolina, eu vou com dois motores. Isso não vai ser nada econômico, mas a gente vai tentar, tá? Por enquanto é isso, ele tá bem leve, acabou meu dinheiro. Agora você clica em launch e aí você tenta. Só que eu acho que tá muito caro o meu carro. Eu acho que o que tá deixando caro é a suspensão. Olha como que o carro fica macio. A mecânica do jogo é muito legal, tá? É um jogo aí que foi uma recomendação. Entrei de curioso mesmo para jogar. E acabei percebendo que o jogo ele tem muito potencial. Você precisa levar até o ponto de segurança que é a sua carga. Só que eu não vou ter combustível para isso. Então eu vou ter que realmente não ir com a suspensão, infelizmente. Então o que eu faço? Eu retorno. Eu deleto a suspensão e vamos trabalhar apenas com o carro, com as rodas. Isso eu não sei como vai ficar, então a gente vai entrar no novo teste. Aí o que eu faço? Eu vou abaixar um pouco mais porque provavelmente eu vou precisar desse contato. Ou a gente pode fazer o teste já com as rodas aqui, vamos ver se já vai funcionar. Sem a suspensão, né? Vamos dar um launch aqui, subir, funciona! Ele fica mais seco? Fica. Mas ele tá indo, né? Dá para perceber que a estabilidade dele já não fica tão boa. Só que eu preciso comprar combustível. E me sobrou agora, eu tenho 400, então eu consigo colocar mais um monte de combustível, até mesmo mais cargo, né? Então, ó, vou ter que retornar, porque eu tenho dois motores e eu preciso melhorar isso aqui. Então, já que deu certo, o que, que eu posso fazer? Vou expandir um pouquinho mais aqui para trás. Talvez isso fique pesado também, né? Então tem essa questão. Agora, vamos aqui em shops. Tem esse daqui também, só que eu não vou ter dinheiro. Se eu vender esse galão, eu não sei se isso daqui vai ser bacana. O que, que eu posso fazer, né? Aqui é testes. Estamos trabalhando com testes. Eu deleto o motor e eu pego esse tanque. Esse tanque é que eu coloco do lado. Sobrou 100. Então com esse 100 eu poderia comprar uma suspensão, mas vai ficar estranho. Eu posso comprar mais um jogo aqui de rodas. Vamos ver se vai dar certo. Não sei, pode ser que dê, pode ser que não. Vamos aqui de launch e vamos nessa, galera. Partiu. Agora eu tenho 100 de combustível, tá vendo? Só que tá mais pesado. Meu carro tá muito pesado, é um motor agora.
Então eu não sei se pode chegar. Ele tá lento. Muito lento. Então... Tá demorando. Tá muito pesado, galera. Então a gente vai fazer o quê? Vamos deletar essa parte. Deleta isso aqui. Vamos colocar as rodas. Vamos colocar essas rodas aqui. Vamos ver como que fica. Se vai ficar mais rápido. Vamos dar um laut. Sem ambição, ó. Não tá rodando. Então é, tá atrapalhando ali. Então deixa eu deletar essa parte. Deixa eu deletar isso aqui. Sobrou 100. Infelizmente, o motor é 150. Eu precisaria de um pouco mais de dinheiro para comprar outro motor. Então, eu posso fazer um teste do quê? Tira esse galão. Coloca mais um motor. Talvez eu consiga até levar um pouco mais de carga. Agora eu tenho 300. Tá, e se eu colocar tudo isso aqui de motor? E eu fizer isso daqui e colocar... Colocar galões. Será que vai dar bom? Cargo? Bom, galera. Interessante. Interessante demais. E vamos lá. Tenho 75 de combustível. Eu tenho 4 motores trabalhando agora. Olha a diferença de velocidade. Mas olha só como tá sem suspensão. Como fica triste a situação. Ele fica seco, né? E eu acho que eu vou chegar no mesmo ponto, galera. É, eu preciso muito de combustível. Muito mesmo. Ó, vamos levando, vai levando. Eu não sei se... Eu acho que é lá no final que eu vejo uma pequena silhueta de uma parede enorme ali, que deve ser outro mundo, não sei. E é importante você não bater nenhum desses obstáculos. Mas olha só, interessante, ó. Eu posso fazer o seguinte, um teste com 3 motores, eu acho que eu já chego ali. Então, deleta o motor. E vamos comprar aqui mais combustíveis. Então, deu pra comprar um. Mais um. Mais um. E dá pra comprar outro ainda. Deixa eu pegar cargo aqui, ó. Vou colocar aqui. Vou deletar essas rodas aqui de trás. E vou colocar eles um pouco mais afastados. Dessa forma. É, esse daqui ficou pra frente ainda. Tá, ele já fica automático. Não precisa ficar selecionando toda hora. Shops. E vamos colocar aqui mais um galão. Quanto que sobrou de dinheiro? Sobrou 20. Vamos aqui de launch. É isso. É testes, né? Você tem que ir testando, você vai desenvolvendo a sua habilidade de criação, a sua criatividade. Ó, agora ele já ficou mais pesado, né? Faltou um motor, já dá uma diferenciada. Mas vamos ver no que vai dar isso daí, né? Porque eu não sei quanto que eu vou ganhar por caixa. E tá muito lento, ó. Eu precisaria de um pouquinho mais de velocidade, porque eu acho que... Essa lentidão vai me atrapalhar na hora de chegar ali. É capaz de eu chegar bem perto e não fizer a entrega, mas vamos lá. A gente tem que buscar o sim, tem que buscar o objetivo. Tá. Ainda tem 100 de combustível. Tem umas casinhas, decorações. Eu não sei se tem alguma coisa escondida. O carrinho tá pesado, hein? Tá cheio de combustível, mas você não tem... A potência. Então, acaba que não é uma economia rápida, né? E o nosso objetivo aqui é chegar. Mas estamos em 75, vai dar tudo certo, galera. Vai dar tudo certo. 65, por favor. Vai dar certo. 60, 59. Nossa senhora, se der certo. Já fica a dica de, ó, como fazer um carro inicial, tá? Não é um dos melhores, mas já ajuda. Então, ó, só fazer um carro assim que você chega... Provavelmente aqui é uma das entregas, né? Espero que seja. Aqui, ou é só uma descidinha? Ah, posso vender. Maravilha, galera. Vendi. Tô com 560 agora. Então, eu tenho o que eu já tenho, mais uma grana. Então, o que eu posso fazer? Deixa eu deletar essa parte. Vamos aqui em shops. Vamos aqui em mais motor. Preciso de mais potência. Muita potência. E é isso, tá? E aí, ó, cargo, vou colocar um pouquinho mais aqui pra cima. E agora, vamos nessa. Temos mais motor. E vamos fazer o teste. Antes de tudo, peraí, dá pra comprar mais uma gasolina. Eu tenho 40 sobrando. Então, vou colocar ela aqui, ó. Pronto. Agora eu tenho 150. Vamos nessa, galera. Tá, os amortecedores é importante. Olha só a gasolina indo igual água. Então, assim, o outro motor não tá ajudando, não. Deixa um pouquinho só mais rápido, assim, sabe?
Não foi muito bacana, não. Talvez agora uma suspensão vai deixar ele um pouco mais leve. Não, aqui ó, o que eu tava lá chegando, sobrando, aqui já tá acabando. Então nem sempre muito motor vai ser algo bacana. É que eu preciso disso pra aguentar o peso, né? Então tem essa questão também. Tem as pedras também que você pode levar como carga, mas eles é bem pesado. É, não cheguei. Então, seguinte, delete, clear todos os blocos. Você pode também salvar, tá? Você pode fazer aqui saves do que você constrói para não ter que ficar toda hora fazendo, né? Ó, vamos lá. Primeiramente, vou dar esse espaço aqui e aqui, certo? Aí agora vamos aqui em cargo. Lembrando que a minha base já é feita de cargo, né? Então tem essa questão. Por isso que é pesado, porque eu já tô levando, o meu carro já é com esse peso. Agora vem aqui e tem que encontrar o encaixe, ó. Perfeito. Olha lá. Perfeito. Mais um cargo. Vamos fazer um diferente agora. Aqui assim, mira para lá e mira para cá. Beleza? Agora vamos continuar aqui, ó, para cima, porque agora já temos a suspensão. Aí eu vou deletar isso aqui, porque não precisa dessa parte de baixo. Vai ser um carro fino agora. Finíssimo, senhores. Aí eu posso expandir aqui, ó, com a suspensão, escondendo a suspensão. Aí, ó. Coisa boa, certo? Temos a suspensão. Agora, vamos aqui, ó. Uma pedrinha só. Vai, jogo. Uma pedrinha. Vai dar bom. Coloco aqui os motores. Eu tenho agora 640. Então, vou colocar aqui 3 motores. Vamos aqui no shopping. Isso aqui custa 500. Mas eu não sei, galera, como que vai ser isso daqui. Tá. O que que é isso? Thruster? Eu não sei o que é isso ainda. Eu não tô identificando. Vamos ver aqui na frente. O que que seria o thruster? Eu não sei. É uma turbina? Deixa eu deletar aqui. Deixa eu colocar o contrário. É, eu acho que é um turbo, hein? Uma turbina aqui. Vamos fazer um teste pra ver se vai. Acho que a gasolina vai derreter, né? Porque, ó, eu tenho agora 140. Consigo comprar essa quantidade de gasolina. Vamos ver. Eu sei que tem esse botão de boost aqui, ó. Ó. É, apertei o boost ali, ó. Vamos ver. Eu não tô vendo muita diferença não, viu, gente? Só que a gasolina tá indo mais rápido. A minha velocidade tá em 19. Nossa, eu derreti a gasolina por causa disso. O carro tá mais leve. Só que ainda tá muito pesado, viu? Eu acho que se você fizer o seu carro com os blocos mesmo, ele não vai ser tão pesado porque a gente tá falando sobre esses pesos. Deixa eu tirar isso aqui. Tira isso daqui também. Quanto que eu tenho de dinheiro? 320. Então eu vou fazer o seguinte. Eu vou colocar aqui, ó, mais gasolina e mais um motor. Sobrou 90. Vou colocar mais gasolina. Pronto. Vamos lá. Agora o carro com suspensão tá cheio de carga aqui já. E eu tenho muita gasolina. Agora eu não tenho mais o boost, tá vendo? E é isso, ó. Vamos lá. Eu tô sentindo ele um pouquinho mais rápido. Eu não lembro a quilometragem porque ele tá aqui embaixo, mas ele tá um pouquinho mais rápido sim, eu percebi isso. A gente vai conseguir provavelmente chegar no objetivo de novo e vender. É legal o jogo, é criativo. Ele é bem bacana. Eu só achei que a avaliação dele não tá legal a avaliação dele. Isso que eu achei estranho. Eu gostei do jogo. Ele é simples, objetivo. Uma proposta bacana. Uma proposta que eu não tinha visto antes no Roblox. Se existe, eu que não tinha visto, tá? Pode ser que tenha algum jogo aí que é parecido com ele. Mas é a primeira vez que eu vejo um jogo assim no Roblox. Que você desenvolve o carro e leva... Ah, tem um... Tem o Burabolt, mas a gente tá falando de construir um barco, né? A pegada é parecida, de você chegar até um lugar e pegar o seu prêmio, sua recompensa, e daí construindo cada vez melhor aí o seu carro. Mas eu percebi que tem que ter uma limitação, viu, gente? Não dá pra fazer um carro cheio de carga porque fica muito pesado. Pode ser que eu tire essas pontinhas aqui e talvez já chegue, tá vendo? Olha como que eu tô bem perto. Dessa vez aqui, eu cheguei bem próximo, mas infelizmente... Olha,
Faltou pouquinho. Tá, deixa eu deletar aqui então. Deleta isso aqui. Deleta isso daqui. Se eu deletar isso aqui, vai cair? Não. Ele está ali ainda, galera. Vamos ver. Vamos dar um launch aqui. Ó. Ficou um pouquinho mais leve. Ah, tem colisão também, tá? Então, cuidado. Você pode bater nas pessoas. Olha lá. 12. 11. É, não sei se tá mais rápido, viu? 13, tá um pouquinho mais rápido sim. Deu uma pequena melhorada. Só que vai chegar até lá? Vamos descobrir isso juntos. É isso que eu quero saber. Vamos nessa. Ficou bonitinho o carrinho, vai. Ficou bacaninha. Eu só acho que a quantidade de motores que tem aqui poderia dar já um pouquinho mais de potência, né? Ó, mas eu acho que vai chegar agora, galera. Meu Deus, tem alguma coisa ali na frente ali. Que é uma grande torre. Meu amigo. Tá, vamos lá. Eu devia ter salvado meu primeiro carro. Mas eu não achei que era um carro satisfeito ainda, sabe? Não achei tão bacana. Se esse chegar no objetivo, eu já vou ganhar um pouco mais de dinheiro. E é isso, você vai progredindo, né? Quanto mais você ganhar, mais você vai ser feliz. Porque daí você vai comprar mais e mais recursos pro seu carrinho. Aí você vai precisar fazer a base de cargo. Com as cargas, né? Poxa vida, vai dar certo, hein, galera? Eu acredito. No limite, ó. No limite. Não. Não, por favor. Nossa senhora, faltou-lhe isso. Muito pouco. Delete. Deixa eu tirar isso aqui. Quanto que eu tenho de dinheiro? Eu tenho 10 só. É, vamos agora em launch. Eu tirei mais 2, hein? Tá, eu acho que depende muito, eu não posso ficar dando esse zigue-zague, sabe? Essas coisas atrás. Isso daqui, ó. Só isso aqui já perdi um monte de gasolina, tá? Só isso daqui já me atrapalhou muito. Esse daqui provavelmente é o pior que eu peguei, tá? Acho que um dos melhores é esses que sai bem na frente aqui, ó. Que isso, mano? Turbão? Nossa senhora, bateu. Olha o tanto de turbo que ele tem. É o Nathan esmurrava isso. Olha isso, tem suspensão até nos motores. É um carro basicamente com motores, turbos, rodas e tudo mais. Eu não sei se eu preciso de colocar mais rodas também para dar um pouco mais de impulso. Se apenas as quatro rodas não é o suficiente. Mas acho que agora vai, hein? É para ir. Em teoria, eu tô um pouquinho mais leve, né? Vamos ver no que vai dar isso daí. Eu tô dando um pouco de zigue-zague aqui pra não bater mesmo. Mas acho que isso não dá uma economia bacana, né? Tá, agora lascou. Tá, se eu ficar parado eu não gasto gasolina. Vai ser enchido. Agora ferrou. Empacou. Empacou, galera. A pessoa tá indo muito delicado. Temos trânsito também no jogo, tá? Tá, deixa eu desviar aqui que eu tô um pouco mais rápido. Talvez eu não consiga chegar por causa desses desvios. Vamos ver. Tive que dar um pouquinho de ré. Não vou chegar. Eu acho que por conta dessa parada, eu não vou chegar porque eu tô parando antes, ó. Meu Deus, alguém saiu voando ali. É, foi por causa disso mesmo. Então, o trânsito... Então, deve ser isso. Eu acho que a galera deve ter acabando aí... Simplesmente... Meu Deus, é isso aqui. Simplesmente acho que a avaliação é através do trânsito que é gerado. Mas eu achei bacana, porque a gente tá num comboio, né? E tem que fazer essa entrega. Mas é isso, galera. Tem que fazer melhorias, não tem jeito. Eu vou fazer melhorias, vou aprendendo e a gente vai desenvolvendo, tá? Meu Deus, olha isso aqui. Então é isso, tamo junto. Até o próximo episódio com mais vídeos de jogos de Roblox. Um abraço do Godenote, ó. Valeu, falou.